Perdi um macaco. Tem aqui, mano. Aqui, ó, tem um aqui em cima. É um monte. Olha, ele tá pertinho. Tá, peraí. Ei, pessoal, macaquinho ali, ó. Olha aqui, amor, esse aqui tá pertinho. Tá. Nossa, que bichinho bonitinho. Olha o outro lá. O barrigão dele. Tá com fome, né, negada? Olha lá, ele te olhando de cara. Tá com fome, cadê? Ah, é o outro ali. Aí, correu. Olha o outro lá longe, ó. Pequeno, esse lá é menor. Tem um monte. Eles vão encostar lá na beira do rio, lá. Tem bastante. Tem um grandão lá. Nossa, eles estão gordão. Um ali no baixo. Isso aí, vamos partir pra pescaria. Nossa, qualidade sacanagem. Bom dia, galera. Olha lá o lambarizinho da Vanessa. Bom dia, galera. Saiu o primeiro do dia, ó. O bichinho deu trabalho, hein? Roubou um monte de minhoca pra pegar ele. Perdi ele várias vezes. Agora vamos pegar mais. Vou fazer ele de isca, né? Fazer de isca, ver se pega um maiorzão, né? É verdade. Aí vira um lambarizinho bonitinho. Bonitinho e trabalhoso. Deu um trabalho. O bichinho é ladrão. Aí ficou bem fisgado, hein? Ficou. Será que arma ele nesse momento aqui? Não, arma um outro, é tudo daí. Não, se quiser armar, pode armar. Um anzolzinho até bom, tá ali. E aquele azul que você trouxe? Eu não trouxe azul. E o vermelho? O vermelho. Você ia trazer? Não trouxe também. Não, eu trouxe o branco. Eu trouxe o branco. Vou armar esse daqui, aí você. Pintado? Vou arrancar um pintado. Tem que estrear esse molinete aí, né? A vara não coopera, ela dá muita lambada aqui, tá vendo? Faz um tempão que tem esse molinete, eu nunca peguei aqui. É, a vara, para esse molinete aqui, ela dá muita lambada, você viu? Fica. Maior.
Então, eu não tô pescando? Tá, tá jogando o carro aqui, tá pescando. Vou aqui, tá? A mão é pequena, você é grande. Dá pra tirar as fotos depois. Dá. Só programar o celular, 10 segundos dá pra tirar. É. Fazer o seguinte, ó. Eu vou deixar você pescar com esse matador meu. Esse aqui é matador. Matador? É. Que pega mesmo. Pega mesmo? Vai pegar um monte de amarelo. Aí eu pesco com o outro que pegou o barbado. Beleza. Hã? Beleza. Aqui já pegou tilápia, pegou. Pega mandi, pegou piapara. Vai pegar um mandizão. Tudo nesse molinetinho aqui. Esse molinetinho aqui é o chique no bico. Fica. Olha lá, você joga a varinha lá e já puxa. Bem aí mesmo. O parece um espelho, né? Parece. Você não viu dentro do caiaque. Olha seu molinete. Já ele enverga. Tomara que garra um jurupecinho. O jurupecinho já dá uma briga boa. Nossa, já. Eu nunca peguei jurupecinho. Dá uma briga boa o jurupecinho. Mandi eu peguei um pequeno, né? Mas a briga do jurupecinho é diferente da do mandi. Ele briga mais que o mandi. O mandi briga só no começo. Só no começo ele sai numa arrancada aqui. E o pé sem pé? É pulo? Hã? O pé sem pulo? Não. Não peixe que pulo, não. Tá barando. Pode pegar também. A gente tá aí. Dourado. Dourado. Pô, amor, pegar um dourado como você? Aí, aqui não bora pegar. Nossa, era aí? Era. Você tá jogando? Você achou que era na onde? Ali, não sei, imaginava ali pra cima.
certo ali? Travessa. É a mesma canoa. Travessa direto. Verdade. Vou lá conversar com os macacos. Ai, minha carinha. Olha aí, amor, vai verde aqui. É, então pega. Segura aí, eu tô gravando aqui. Tá gravando? Tava. Só que eu caí da cadeira ali. Eu não vi nada. Tá. Olha o coração. É, mas faz assim mesmo. Ainda bem que eu não tô aí, se eu tivesse aí eu tinha caído. Você tá gravando a minha cara? Eu tô, ué, tô gravando se eu fiz igual o peixe. Parou? Será que pegou? Tá lá fazendo assim, tu, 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 tu. Não sei, mano. Tem que conferir a minha. Quando faz isso, tem que conferir a minha. Parece que ele tá no Zoom, amor. Tava no Zoom, tava filmando um passarinho. Como que tá, minha? Deixa eu ver. Nossa, tá um gelo assim, ó. É, era uma mordida que levaram da frente. Vai pôr mais? Vai. Quer que eu coloco? Não, eu coloco. Para de chamar. Oi. Eu não vou fazer isso, não. Só acho que tudo bem.
ficar arremessando isso aí, você vai apanhar, você vai parar lá dentro. Esse frio eu não quero parar dentro. Boa noite, pessoal. Nós vamos encerrando a pescaria aí. Tá muito frio, não saiu nada, só aqueles dois lambari. Mas nós ficou aí até 7 horas agora. Não desistimos não, mas felizmente o rio tá muito baixo, tá muito frio. Não tá pegando não. Beleza? Um abraço aí. Um forte abraço no coração e até o próximo vídeo. Falou, pessoal. Falou.